Você ainda usa o celular enquanto ele carrega? Além de acabar com o aparelho, isso também pode causar incêndio ou até um acidente mais grave. Tipo esse Samsung aqui, que foi mais uma vítima e quase que ele foi jogar no melhor time de todos. E sabe por que isso aconteceu? A cliente usava o celular carregando, enquanto havia queda e pico de energia, até que uma sobrecarga queimou o conector todo por dentro. Isso também pode acontecer se você usar carregador paralelo. Você deixa o celular na cintura ou em algum lugar com umidade. Carrega o aparelho enquanto liga o carro ou a moto. Isso tudo aumenta muito o risco de superaquecimento e uma possível explosão. Comenta selo se você já teve dificuldade de carregar seu telefone ou problemas de carregamento no aparelho.